A Justiça Federal em São Paulo determinou que a União pague R$5 milhões por danos coletivos às mulheres causados por declarações do presidente e de membros do primeiro escalão do governo. A multa se refere às declarações pejorativas às mulheres brasileiras que saíram de autoridades, como o próprio presidente Jair Bolsonaro, além dos ministros Paulo Guedes e Damares Alves, e do ex-ministro Ernesto Araújo. Adicional à punição, a decisão obriga o governo a destinar R$10 milhões a campanhas de conscientização sobre violência doméstica e assédio sexual. Para a juíza responsável, as falas dos representantes do Executivo são um claro abuso do direito da liberdade de expressão. O pedido de repreensão ao governo federal foi protocolado pelo Ministério Público Federal em agosto do ano passado. A Advocacia Geral da União ainda pode recorrer da decisão. Nós procuramos a Advocacia Geral da União para comentar a decisão da Justiça, mas o órgão não quis pronunciar.